precisando treinar mais. Eu ainda tô com aquela dor nas costas. Tá calor, não tá? É sério, assim não dá. Se não ligar o ar-condicionado, a gente vai passar mal. Estão consertando. Já deviam ter consertado. Temperatura 28 graus. Erro, falha de energia. Reiniciar. Vai lá, Kenzie. É a sua vez. Vai, Kenzie. Arrebenta. Vai! Esse exercício é importantíssimo para a rotina de vocês. Eu sei, não tá pensando. Janine, você é a próxima. Daqui a pouco a gente toma uma aguinha, tá? 5 minutinhos. Aí! Mandou bem, Kendis. Pra você. Obrigada. Muito bem, Kendis. Vai. Até o chão. Vai lá. Agora as barras. Capricha agora. Ousadia. Legal, Ken. Continua assim, hein? Agora, Porter, sua vez. Se concentra. Beleza. Tá indo bem, Ken. Não toca nela! Ambulância, Kenzie! Ai, meu Deus!